Bem-vindos à segunda e última parte do nosso programa Hip Hop Notícias, aqui onde tem as notícias mais quentes do jogo. E já temos aqui a nossa mesa bonita. E eu, o senhor Jacaré. Showtime é o problema, sabe? Showtime é o problema. Você se trata assim. Carilson, o ex-editor. Ex-editor-chefe. Desde já, feliz aniversário. Quantos anos dizes? 17 anos de idade. Então vamos brindar, né? Aqui com a Red Cola. Então, aniversário. Como é que estou assim tanto para ele dizer que completa 23 anos? Só uma guerra. Estou feliz. Tentem abrir, boy. É para como dizer este ano, né? Não consigo abrir. Está sem um. Mas não está habituado já. Dá um 5 aqui. Ao Carilson. Calma, Carilson, também, porra. Saiu muito gás no princípio. Ah, é? Então. Pronto, estamos aqui, como o David anunciou logo aqui no início, Hip Hop Notícias, e tem aqui o primeiro tópico, RRPL, Mega Skill. O que é que tens a dizer sobre isto? RRPL. O que é que foi aquilo? Epá, aquilo não existe. RRPL, nós há semanas que temos estado a antecipar que seria o maior evento de hip-hop no que concerne ao rompimento em Angola. Eu acho que mais uma vez o Team Fly Squad, a Red Cola, só vieram comprovar o dinamismo que tem e a notoriedade que a RRPL ganhou não só em Angola como nos Palopes. Porque eu acredito fielmente que a RRPL seja o maior evento de rompimento que existe nos países de língua oficialmente portuguesa. Há que se respeitar as outras ligas e respeitamos muito, e só pelo facto de termos aqui o Rapódromo já mostra que nós temos um certo respeito por eles. Exato. Mas em termos de qualidade, em termos de notoriedade, em termos até de qualidade dos próprios gladiadores, eu acho que nós estamos muitíssimo bem servidos e somos os melhores. E aquelas semanas fomos dando garra ao Epátio e tudo mais, mas já sabíamos que seria o que houve, de facto. Foi simplesmente brutal para nós, os angolanos, e epá, os moçambicanos precisam treinar mais para o próximo ano, os próximos anos que vêm, porque os nossos rapazes mostraram que, de facto, são os melhores em África. Estamos de parabéns. Atenção, África naquilo a que se diz respeito à língua portuguesa. Estivemos bem, enterramos os moçambicanos. Espero que já estejam vivos, porque acredito que até ontem ainda continuavam no estado de choque em que saíram do Atlântico. Parabéns à minha dupla favorita, que foi a do Kangaji. Mente Mágica e Kangaji. Destruíram totalmente. O espaço. O Atlântico ficou ao rubro. Estamos de parabéns. É para isso que eu direcionei a minha pergunta aqui já para o Carilson. Carilson, a nível de qualidade do evento e, acima de tudo, artística, qual é a tua opinião? Bem, a qualidade estava muito boa. A organização, nesse caso a produção do evento, dessa vez errou pouco do que nas vezes passadas. O que aconteceu, por exemplo, foi... Vou falar do lado do público. Muita gente questionou sobre uma Batalha dos Gigantes e não constar os dois últimos finalistas, ou seja, os dois últimos vencedores, o Salomão Rei e o Mil Gigas. Exato. E eu olho para esse lado um ponto muito positivo. Por quê? Porque nas duas últimas edições os dois deixaram a desejar. E para uma Batalha dos Gigantes, eu acho que a produção soube separar o prémio e, de facto, indicar o que realmente mereceram estar lá. Que nesse caso, para mim, eu, Carilson Alberto, o Pipo gosta muito de me atacar e vejo nas redes sociais. Isso é um assunto muito pessoal. O Kangaji, a Geo e o Braza e o Young Black. Young Black. Ganharam mais respeito e foram um dos melhores na temporada. E mereciam realmente estar lá. Fomos muito bem representados. Mas atenção que... Calma só. Atenção que o Mega Skill... Não, digo eu para te acalmar, porque tens que meter mesmo um pausa aqui na tua conversa. Porque temos ao telefone Nice Zulu. Nice Zulu. Como é que é, mano? Estás aí? Tá. What's up, mano? Como é que estás? What do you do? Eu tô fixe. Já muito obrigado por aceitares a... Eu estou fixe, meu amor. Como é que é? Está tudo bem. Consegues ouvir bem, né? Nice.
Eu estou, vos ouço perfeitamente. Yeah, muito obrigado por aceitar. Estamos aqui. Muito obrigado por aceitar o nosso convite. E nós estamos a te ligar exatamente para saber por que na terça-feira não saiu um dos álbuns mais esperados, que é o Estado da Nação. Olha, nós não tiramos o Estado da Nação por razões muito simples. E devido ao pedido dos fãs de última hora e durante muito tempo, que era para a melhoria de levar o álbum a mão, nós sabemos que a música em CD físico está em linha de extinção e não seria uma estratégia muito boa. No entanto, plataformas digitais, a música em streaming digital tem ganhado cada vez mais, então nós ainda temos. O álbum mais difícil para não sair simplesmente pela música, pelas páginas de nós depois caírem na pirataria. Nós arquitetamos, estamos a trabalhar para o mantenimento da plataforma digital Zone Music. O álbum mais difícil vai sair em www.zonemusic.ao. Depois terá a subpágina que é Zone Music. Todos os artistas vão lá nos próximos 6 meses, 2020, para tensionarem a música grátis, digital, vai estar disponível em Zone Music, de forma a estudar a probabilidade de efetuar pagamentos online. Quando quiser, quando os bancos em maior flexibilidade para o dinheiro digital, então as músicas estão vendidas. Enquanto ainda não acontece, é complicado colocar a barra para que o pessoal paga. Você não pode dificultar o cliente. Já, arranjar é. Formas mais difíceis é mas é deixa-me só colocar. Nice, deixa-me só colocar-te uma pergunta. Durante esse tempo todo, os fãs foram solicitando várias vezes o lançamento do álbum físico. É algo que está descartado pela Zone Music? É algo que está descartado, extremamente descartado para a Zone Music. Não é interesse. Como temos maior capital e há menor retorno, depois, requer muito esforço, dedicação e depois também a forma menor publicidade. Imagina que um CD seja apenas menos publicitário, perdão, com CD físico vendo menos do que com o digital. O digital empenha menos esforço e também apenas concentração máxima e rende maior publicidade. Com o digital. E nos últimos tempos, empreender na perspectiva como físico, os rendimentos são muito ínfimos e não compensam. Então, para nós, o nosso negócio não é posto, não é dado por um filho ou por um patrinho na cozinha, é um negócio de esforço duro da vida dela. Nós sabemos que não é um bom golo, não é uma boa jogada com os CDs. Nice. Só já mesmo em jeito de conclusão, e peço mesmo que seja sucinto, que já estamos aqui com pouco tempo. Qual é a palavra, o que é que tu tens a dizer aos fãs que ficaram à espera deste álbum? Qual é a palavra que tu tens para os fãs? Não se preocupem só com isso, não estamos aqui a vos falar a partir de 2-1. Que o álbum vai estar melhor que o Ego Confidencial e que não quer vos dar data mais rápido possível, vocês vão ter esse álbum disponível. Okay. Aguardem isso. Yeah. Muito obrigado. Nesse, mas... Obrigado. Obrigado. E boa continuação. Lire. Então. Mega Skill, está explicado aqui a ausência do álbum Estado da Nação, previsto o lançamento para... Passada terça-feira. Passada terça-feira. Yeah, nós falamos sobre o possível lançamento do álbum
Estado da Nação de Nice Zulibisi, mas como já foi confirmado por ele, foi adiado por uma questão estratégica. Nossa, semana passada falamos que o Nice Zul é estratega. Yeah. E seguindo as novas tendências, eu acho que até certo ponto ele também prepara melhor o público dele. Yeah. Fica aqui um sabor amargo, né? Para o encerramento do ano, com o regular do hip-hop, a exigência desse álbum. Né? É, o Estado da Nação seria um grande álbum, seria uma grande sugestão para fim de ano. Yeah. Eu acho que depois do Nice Zul ter adiado o lançamento do álbum Estado da Nação, nós já não temos nenhum álbum previsto a sair em dezembro. Não, temos o do Kelson Most Wanted. Ah, sim, o do Kelson. Yeah. Ok, temos o álbum do Kelson. Também muito aguardado. Também muito aguardado, sim. O Kelson não quer promover e nós já estamos aqui a promover. Yeah, tem aí o álbum do Kelson. Vamos esperar o do Kelson, mas eu ainda acho que o Estado da Nação viria a dar um outro ânimo, uma outra vitalidade ao rap game, muito pelo tipo de conteúdo que tem que possivelmente venha a ter o Estado da Nação pelo título e por aquilo que nós já acompanhamos, político, né? Um político mais intervencionista em relação à política e sociedade, comparando ao álbum do Kelson, que com certeza não será nada igual, nem pretendo aqui pensar que venha a ser parecido em termos temáticos com o álbum do Nice Zulu. Tá bom. Infelizmente, o Mega Skill e aqui o Carisma atingimos mesmo o limite do nosso tempo. Hoje não deu para mais, infelizmente. Só resta-nos agradecer mesmo a vossa presença. Aqui o Carilson, mais uma vez, seja bem-vindo aí ao regresso. Feliz aniversário. Aniversário mais uma vez. E assim, caro telespectador, só resta mesmo agradecer a sua audiência e voltamos à próxima semana. E tu já sabes que aqui neste programa 2 contra 1 é tudo pelo movimento.